Bem-vindo ao canal Padawan Play, estamos de volta com o Spider-Man. Quantas será que estão espalhadas pela cidade? Opa, vamos pegar as mochilas espalhadas pela cidade. Cacilda, é muita mochila, cara. É muita mochila. Tá bom, vamos lá. Progresso distrito, eu só peguei 2% das mochilas. Cacilda. Mochila de coberta. Ainda tá aí. Tem um assalto a algumas quadras. Assalto? O agente Spider resolve. Parte homem, parte aranha, agente total. Vamos lá, vamos tentar pegar esse assalto aqui. Vamos lá. Galera, o objetivo aqui é a gente tentar terminar o jogo Spider-Man, beleza? Vai tentar. Opa, cheguei no assalto na hora, hein? Vamos ver se eu consigo terminar esse jogo aqui com vocês aqui. A tela tá meio torta pra mim. Oi, gente. Tá. Spider-Man, atirem! Pronto, um já tá preso ali. Mais deles? Galera, se vocês dessem o sangue assim em um trabalho sério, não precisariam cometer crimes. Exatamente. Aê! Detonei, calma. Beleza, Yuri. Vou consertar a última torre de Chinatown. Pô, já não é o agente Spider que vai consertar? Andei refletindo um pouco, Yuri. Obrigado, obrigado. A polícia obrigado, pros jovens, o agente Spider. É, show, galera. Já cheguei no jogo como? Acabou. Por favor, com... diga o que eu quero ouvir. A partir de hoje, o agente Spider está oficialmente aposentado. Graças a Deus. Preciso de uma bebida. Todos beberão essa noite, Yuri. Em homenagem ao inesquecível agente Spider. Yuri, você tá aí? Óbvio que a Yuri não acredita nessa história. História acho que não conseguiu conter tanta emoção. Bom, vamos lá. Eu já detonei aqui. Meu WhatsApp fez um barulho aqui no meu computador. Foi mal, galera. Deixa ela habilitar as antenas. Tem que habilitar as antenas. Caraca, tá longe. Ah, vai em cima. Caraca, tá longe pra caraca. Aqui não tem onde jogar a antena. Então vamos. É aqui. Aqui ele corre. Show. Corredor de parede, é um bônus aí de percorrer na parede. Lá em cima, cara, tá longe pra caraca, mano. Então vai. Show! Uou! Cara, é muito lindo esse jogo. Eu sei que eu já falei isso várias vezes, mas é muito lindo, cara, esse jogo. Vai. Corre pelas paredes aí. Show! Vamos que vamos. A torre tá aqui em cima, lá, ali, ó. Segure L2, depois para mirar R2, não alcança o sinal. Tá bom, já sei. Desbloquear, já sei como é que funciona. Vamos lá. Aqui aumenta. Aê! Ah, foi rapidíssimo. Aí, já desbloqueei mais um tempo. Aqui habilita missões secundárias, porque eu estou revelando aqui as torres. Primeiro estamos revelando as torres. Opa! Ó, mochila, subi de nível, nível 2. Pô, show de bola. Só tô aqui há 3 minutos e já consegui isso tudo. Ferrou. Não quero que ninguém tire foto do meu peito, lisinho. Cara, os instrumentos muito bom. Pro conserto estão no laboratório. Será que o Dr. Octavius já foi? Não sei. Cadê o laboratório? Aqui, onde é que é o laboratório? O Spider. Vamos nas missões aqui. Então vamos lá, tem que marcar essa missão? Vamos nessa missão? Não tem, vamos tentar habilitar mais uma antena, peraí. Doutor, como foi com o conselho? Desculpa por ter pisado na bola. Imagine, Peter, eles só estão agitados diante do triunfo iminente. Eles vão se acalmar, como sempre. Só estão irritados. Será que volta para o laboratório? Nossa, aqui, cara. Não, não, estou saindo para jantar. Vamos continuar amanhã. Um intervalo rápido e vamos criar o futuro. Vou pegar aquela antena ali. Eu quero ir lá naquela antena que eu já quero liberar pra galera. Parece que ele já foi embora por hoje. Posso mexer no traje à vontade. Deixa eu ver se... Opa, show. Mexer no traje é com a gente mesmo.
Uou! Sobe aí. Oh, todas as unidades, civis precisando de apoio após uma batida grave. Apoio imediato na Union Square. Union Square. Pô, oh, cara, acho que eu não vou ajudar não. Deixa eu resolver o meu negócio aqui, peraí. Sou Spider-Man, dance. Deixa a polícia resolver, deixa eu resolver o Nintendo. O Spider-Man de verdade nunca falha isso. Ali o Nintendo ali, pô, eu preciso da Nintendo aqui, ó. Vamos lá, vamos desbloquear mais um sinal. Preciso desbloquear os sinais das coisas. Aqui você aumenta. Opa! Aê! Pô, tô ficando bom nisso, crack, hein? 1 de 3. Ah, eu tô habilitando já mais sinais. Ah, vamos tentar ele pegar ali a mochila. Mochilinha, tem mochilinha aqui, pô. Por que que ele não diz a mochila? Eu não quero pular nada, eu quero deixar assim. Spider é sensacional. Aqui, ó. Eu quero minha mochila. Tá a mochila aqui, cara. Pera aí. Vou marcar aqui. Ali. Nem sei se dá pra marcar. Aprendi agora, galera. Vocês viram que eu não joguei tanto assim o Spider-Man, não. Eu gosto muito do Spider-Man, mas eu não joguei tanto. Cadê? 10-10, testemunha relata a venda de narcóticos. Denúncias chegando de Little Tokyo. Little Tokyo. Little Tokyo, não? Ei, vira pra cá, pô, tem algum problema de pele, se tiver, tá aqui em cima. Cadê? 18, 14. Cadê a mochila? 13, 12, 11, 10, 7. Aqui, tá por aqui. 6. Cara, eu tô em cima da mochila. Ah, cadê ela? Opa! Desculpa! Aqui, achei. Aqui é o chão. E aí? Vai, vai. Vem cá! Volta pra cá, cacete! Caceta! Pera, já vou lá pegar os bandos da caixa. Deixa eu pegar o chão. O chão tá preso aqui, pô! Aê, garoto! Mais uma mochila descoberta, depois eu visualizo. Vamos tentar pegar esses. Esses bando de safadinhos. Aqui está. É uma crise, tô passando. Aqui. Ei, vamos ver. Aqui, tô passando. Aqui, cadê? Aqui que tá a bandidagem? Cadê a bandidagem? Meu, Spider, eu só quero dizer que. Taxi! Essa lá em cima então, pera aí. Lá em cima então, vamos lá, pra cima então. Pera aí. Eu gosto aqui, ó. Querem brigar? Esse é o dia de sorte. Droga, isso foi seco! Pela surra. aqui assim. Galera, vou fazer só uns episódios curtinhos aqui do Spider-Man, só pra gente se divertir um pouquinho, tá? E tentar zerar. Ó, vou habilitar só mais essa torre, porque é rapidinho. Cadê a torre? Deixa eu marcar a torre aqui, porque... Eu tô na torre? Não, a torre tá lá. Tô longe, né? Vou pegar essa mochila aqui só mais. Só o vídeo ficar grande, pô. Eu tô me divertindo muito aqui. Eu sei que vocês devem estar se divertindo também pra caraca aí. O Spider é o Spider, né? Uou, Spider! Cara, sempre. Quero mais uma mochila. Vou pegar mais uma mochila. O objetivo aqui é zerar as mochilas. Ah, tá ali. Atenção, unidades. Temos um possível sequestro. Ocorrência ao norte da Houghton, câmbio. O lance é descobrir qual a posição dessa porcaria dessa mochila, cara.
Porque eu não consigo ver mochila. Aqui, aqui, aqui. Sequestro? Sequestro? Sério mesmo? Aê, minha fotinha, minha selfie. Vamos visualizar. Engraçado. Cara... Eu não perdi meu medo de altura com os poderes. Tive que subir no topo do Empire State pra superar. Ah, muito legal, cara. Muito legal. Sensacional. Bom, galera, é isso daí. Cadê minha fotinha? Não tem minha fotinha? Então é isso aí, galera. Vamos ficar por aqui. Coletamos aqui duas mochilas. Acabamos com os assaltos e é isso daí. Em breve vamos zerar aqui esse negócio, vamos habilitar nossas antenas aqui e vamos lá no laboratório também. Não esquece de me seguir aqui no canal PadawanPlay, me siga nas redes sociais, me siga também no Twitter, Facebook, falou? Valeu, galera, agradeço muito aqui estar com vocês, para não fazer uma livezinha aí, me siga na Twitch TV também, me siga no Twitter, mais importante. Valeu, um abraço, próximo vídeo, fui!